E aí pessoal, voltamos aqui da Azor Ambiente. E agora estamos jogando com o uniforme super da Azor da Missa aqui. Veja só, que uniforme supremo este. Essa é uma das roupas que eu mais gosto desse jogo. Super da Azor e ao mesmo tempo super hentai. Olha o voamento da saia. Aí sim. Agora vamos olhar tudo aqui. Olha, essa saia dá pra ver tudo. Essa saia é muito mais curta do que aquela normal que ela usa, né? Olha, tá desgrama para ver tudo na hora. Aí sim, hein? Aí sabe ter saia. Chega de voação. Agora, a gente tem que ir lá pro. Que porra é essa aqui? Olha, tem que ir lá pra sala de jantar, isso mesmo. Que é lá onde? Lá no primeiro andar, né? Oxi, que estranho aparecer isso aqui de novo. Misterioso demais. Temos que ir lá para o primeiro andar. Aqui é o primeiro andar já, né? E a sala de jantar é para cá, eu acho. Deixa eu ver o mapa. É atrás de mim a sala de jantar. Vamos analisar. Tomara que esteja aberta essa porta, né? Se não, vamos ter que dar uma volta até a Tailândia. Está aberta. Ai, meu Deus do céu. Ai, as pessoas. Tá, porra, que grotesco. Lembra que a gente pegou um filme? Um rolo de filme, né? A gente vai ter que usar ele aqui. Cadê? Projetor diabólico. Vamos ver o que ocorrerá. Ó, a roupa ficou antiga. Que sensação. O dia do ritual. Olha, a dança maléfica. Acho que essa é a missa aqui. É ela mesmo. Tira a máscara, não pode fazer isso. Esse momento que ela foi levada, né? Pelo Haibara. Explodiu a cara. Eita caralho! Madoka-chan! Agora descobri que a Madoka tá morta. Oh meu Deus do céu! Olha só! Maldita! Perdi o Mataframe? Que bosta! Onde está essa cachorra? Maligna demais. Ai! Vai! Mataframe! Trouxa do zóio! Rebolou de dor. Nota da Madoka. Eu me pergunto se você conheceu aquela criança. Como a criança. Aquela pessoa especial da qual você sempre falou. Apesar de que eu me senti como se pudesse ser apenas uma substituta, um brinquedo para aquela pessoa. Eu era feliz quando estava na sua casa ao invés dela. Eu temia que você lembrasse-se dela, sempre com medo. Mas se você uma vez me visse, se você fosse esquecer, então eu seria feliz. Eu retornarei ao meu quarto agora. Você também irá retornar ao seu quarto e retornar àquela criança. Tudo bem lembrar agora. Tudo bem. Se nós morrermos juntas. Vixe, Maria. Eu acho que a Madoka tinha inveja, tipo, tinha ciúme, né? Porque a Missa aqui andava muito junto com aquela outra menina. Né? Aquela menina que parece a irmã gêmea dela. Então ela devia ter ciúme. É triste isso, né? E agora? Será que agora dá pra ir pelo elevador? Vou tentar sair por ali. Mas por aqui é da onde eu não vi. Que é o corredor, né? A outra porta foi aquela que dali. Eu lembro que a gente tinha que acessar o quarto andar do elevador. De algum jeito. E agora? O que teremos que fazer?
Meu Deus do céu, estou em choque. Vamos voltar para ver se acontece alguma coisa. Olha, o elevador abriu. Por aqui, ela falou. Ai, Deus. Deixa eu ver uma coisa. Minha lista de fantasmas. Olha, 211. Que maravilha. Aumentou alguns. E agora, meu Deus do céu, o que ocorrerá? Vamos apertar o botãozinho das horas. Não há resposta, então vamos para três. Vamos investigar onde a Aruka estava andando. Aí sabe. Muito maléfica esta roupa. Abri o elevador. E agora? Que é isto, caralho? A velha subiu. Ai, a velha da cadeira de roda. Aqui ficou bugado. Tem outro item ali atrás. Vamos tentar ir lá. Eu não gosto dessas bugaçãozinhas. Muito escroto essas bugação. Parou. Do nada. Deixa eu ver. Não dá pra ir lá, né? Tá bloqueado. Então vamos pra cá. É o único jeito. Aqui é onde a Aruka veio, né? Tem itens. Vamos ver o que é isto. Caderno. Gravador. Misaki Asou. A fita da Misaki. Mais alguma coisa pra lá? O que será que pode ter? Iluminou. Aqui atrás, olha. Eu tentei pesquisar o nome desse negócio aqui. Maldorum S, mas eu não consegui achar nenhuma resposta no Google. Olha, onde tem a boneca? Fila de uma vagabunda. Aí sim. Maligno. Tem outro item. Deve ser o um negócio lá que eu não consegui pegar. Cristal, né? Vamos ver agora. Corredor satânico. Andando misteriosamente pelas trevas. Acabou de passar ali o item. Caralho, isso tá vindo cristal, que era o item de recuperação. Eu estava tentando jogar modo missão, eu consegui passar uma missão com a missa aqui. Mas aquela missão da Madoka eu não consegui passar. Fila de uma cachorra, viu? Que quarto é este? Bloqueado. Bloqueado também. Ai, Deus. Não consigo ler. Esse aqui é o guarda-aruca. Olha que misterioso. Trancar também. Ó, a macumba apareceu. Esse aqui é o quarto da missa aqui. O que será revelado? A cadeira de roda podre. Vamos ter que achar essa cadeira de roda velha aí. Mas primeiramente vamos ver até o final do corredor pra ver o que que tem. Trancada. Depois vai estar aberta essa porta aqui. É aquela cadeira de roda que tá lá no aquele corredor lá. E vamos ver o que que vai ter lá. Ai! Que sorte! Cara, rapidez suprema agora, hein? Três pragas correndo. Será que era a missa que Madoka Iruka?
Talvez, quem sabe, não sei. Tem outro item aqui. Diabolicamente, ali. Filme 14 também não quero. E vamos lá. Encontrar coisas misteriosas e malignas. Aí. Eu vou dar save, isso sim. Vai que aquelas pragas me matam, né? Beleza. 3 horas e pouco. Quase 4 horas de jogo já. Vamos lá. Vamos vir. Olha, só liberou as cadeiras de roda. Vixe. Que quarto satânico será este? Nova parte. Nada aqui. Nada de super especial. O corredor das trevas. Vou correr. Imagine passar aqui nesse lugar aqui de noite, sofrendo de medo. E esse vento soprando e você chorando e gemendo. Ai, ai. Olha os espelhos quebrados ali. Corredor gigante da porra. Três vadiazinhas. Oh, meu Deus! Outra boneca. Que maravilha isso, eu gosto. Até achei também. De que será este quarto? Não consegui ler ali porque eu não fui chegar perto. Não dá pra ler. Está um pouco esbagaçado. Ai, meu Deus, esse quarto aqui é diabólico demais. Ai, o manequim me olhou. O manequim me olha quando eu ando, filha da puta. Olha isso. Deus do céu. Agora não olha mais. E fechou os olhos. Essa parte é muito satânica pra caralho. Cê é louco. Cadeira de rodas do Satanás. Olha. Vamos ver o que pode ser isto. Chave Kamisarizuki. Lá daquela portinha lá. Agora tem que investigar aqui atrás. Olha os panos zoados. Vários caixão podre. Oxi, tá com bug. Igual o Choshiro. Um desses caixão aqui tem uma espiritualidade. Acho que é esse aqui. Aqui é difícil de achar a espiritualidade. Muito chato isso aqui. Ia, carta de Kageri Sendo. Eu nasci morta. Ah, então Kageri é essa mulher de preto, né? Você não. Apesar de termos o mesmo sangue circulando em nossas veias, você está viva. Então você viveu para morrer. Se você pudesse viver realmente enquanto morrendo, nós duas poderíamos retornar ao nosso pequeno quarto. Se fosse possível, morrer sem a morte. Se for possível, morrer sem a morte. Sem a morte. Como duas metades de uma coxa fechada. Como uma flor de açucena. Sem a morte, continuando a florescer por toda a eternidade. Você é eu, você é eu. Agora você se tornou eu. Estou aqui onde continuarei florescendo. Que raio? Coisa diabólica demais isto. Muitas pessoas acham que os gêmeos são uma parte do outro, né? Uma metade do outro. Os dois se completam, né? E que se eles ficarem separados, vão sentir muita, muita, muita falta do outro. Eu tenho tias gêmeas que são assim. E realmente elas se sentem muito a falta de uma da outra, né? Cadê a caralho da espiritualidade, filha da puta? Acho que se lasque pra lá.
O Vakoda, passei por aqui. Aí sabe atravessar a cortina, hein? Vamos ver que mais de das horas que tem por aqui. Vou tentar abrir esta porta. Não conseguiu, trouxa! A velha! Eita, diabólica! Olha! O cachorro dela! Vixe, Maria! Ai! Tomou no cabelo! Morreu, prostitutinha. Olha, só até atravessou a parede a câmera. Você é louco. Que apareceu aqui o quê? As flores podres, olha. E agora? Uma carta velha. Kaoru Seido. Kaoru, então é a irmã, né? Se você puder ao menos me perdoar, então poderemos. Quando eu empurrei, foi de propósito. Eu empurrei no precipício. Mas tudo isso irá. Mas eu ser perdoado. Por causa de mim, você passou pela escuridão. Eu devo aceitar que a escuridão dentro de você não irá embora. Eu entendo que onde quer que me esconda, você irá continuar procurar por mim. Não importa onde. Para onde quer que eu escape, você não irá desistir. Portanto, a única maneira é rezar para que a luz brilhe na sua escuridão. Caralho, a filha da puta matou a própria irmã? Que coisa do satanás. Você é doido? É da espiritualidade. Olha essa sala fazendo barulho. É bem por aqui, é bem por aqui. Aqui é um rosto esbagaçado. Tô perdendo a paciência já com esses porra desses caixão. Quanto mais fica azul, mais perto é. Quer dizer, quanto mais branco ficar, mais perto é. Ai, vou embora. Chega. Palhaçada. Alta esbugação. Essa sala é muito grotesca. Agora é possível sair. Vamos investigar o quarto da missa aqui. Tá, porra, a janela bugou ali ou foi impressão? Caracas. Esse jogo é altamente bugado. Ai. Meu Deus do céu. E ali? Até no corredor dá pra ver. Que hentai! Yabete! Por aqui. Vixe! Tá causando outros bugs, hein? Fila do desgraçado, olha. Passei do lugar. Ah, não, passei não. Achei que eu tinha passado no lugar, mas não. Muito escroto isso. Estou me auto me confundindo de tantos olhamentos na saia. Vai lá, que eu estou sem paciência já, caralho. Desbloqueou tudo. Olha a abogação suprema. Parou. Ainda bem que essas bugações é só uma vez ou outra, né? Que se fosse o jogo inteiro assim, ai, ia ficar chateado, hein? Ia meter fogo em tudo. E vamos lá. Eu acho que o capítulo vai acabar quando a gente chegar lá. Então por isso que eu tô continuando. Beleza? É ali, né? Vamos ver o que temos aqui. Olha, quarto gigante da porra.
uma espiritualidade por perto. Que carro de bebê é esse? Caixinha satânica. Que tem que fazer o quebra-cabeça das carpas. Misaki Yasou. Parece questionável se a paciente brotou ou não. Sua memória debilitada está ficando consideravelmente pior. Seu auto-reconhecimento se tornando mais vago. E quando ela se vê no espelho, fica aterrorizada. Eita porra. Assim que os sintomas característicos da hipnose lunar avançada se tornarem óbvios, ela será diagnosticada com a doença. A doença está progredindo rapidamente e está mais severa. Caralho, ela tá com a doença. No caso dessa paciente, está claro que a progressão da hipnose lunar está ligada à disposição física da paciente do quarto 412, Hyogetsu. É extremamente difícil curar pacientes mulheres, nas quais os primeiros sintomas ocorrem antes dos 10 a 12 anos. Parece muito provável que as condições de vida terão forte impacto psicológico nela. Todos devem observar cuidadosamente o seu estado e registrá-lo em detalhes. Um programa experimental de tratamento para o paciente do 412 foi decidido. O tratamento da paciente pode levar a uma pista para a cura dessa doença. Nota adicional, ela tem uma forte ligação com Mia, que tende a estabilizar suas condições. Então pedimos para que não as separem sem motivo. Mia é aquela menina lá que parece a irmã dela, né? Eu tinha esquecido o nome dela. O velho. Vixe Maria, três capetas. Vou fazer uma operação mental. Olha eu. Capacete do Satanás. É louco, o negócio escroto. Quando fui ver, alguém apareceu. Ai. A enfermeira dos cabelos gigantes. O fantasma, filha da puta, que fica gritando. Eu odeio. Aqui vai ser dois fantasmas. O velho e a velha. Estou malditos. Aí gritar, velho. Fatal frame no velho. Quase. Não brilhe sua luz nos meus olhos, maldito. Está querendo me deixar cego. A vagabunda. Velho feio. Vou fugir. Para com isso, vagabunda. Tome. Rebolou de dor. Morreu? Morreu. Te achei, prostitutinha. Senti no zóio. Morreu também, trouxa. Sofreu demais. Oh, meu Deus do céu. E agora, meu Deus? Vamos investigar esse armário. Tem um boneco ali também. Uma caixa. Várias roupinhas misteriosas. Outro boneco ali dentro. Cadê o item? Está aqui embaixo. Mas tem outro ali. Vou pegar aquele primeiro. Tentar pegar, né? Olha só. Uma lente. O que é isso aqui? Deixa eu pegar esse outro aqui agora. A mão. Olha só, agora dá pra fazer o quebra-cabeça. Esse quebra-cabeça aqui é fácil, é só conectar a cor das carpas. Cadê? Deixa eu ver. Aqui. Que é assim. Ou talvez não. Não pode ser. Tá vendo? A carpa preta, o corpo dela se conectou com o rabo aqui. Aqui.
Que tinha que ser o quê? O rabo preto. São. Calma aí. Deixa eu tentar essa assim. Não faz sentido isto. Ai, meu Deus do céu! Aqui conectou a branca, né? Conectou outra branca. Aqui precisava de uma preta. Então, aqui pode ser o quê? Aqui tem que ser uma branca. No caso, essa. Branca, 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 branca. Aqui tem que ser uma preta. Aqui tem que ser o quê? Uma laranja. Aqui tem que ser a preta. Aqui conectou tudo. Aqui tem que ser o quê? Uma laranja. Aqui uma preta. Aqui uma branca. Aqui uma preta. Conectou todas. Menos essa daqui. Ai, que bosta. Tem que fazer tudo de novo. Filha de uma safada. Aqui não tem rabo preto. E aqui tem o rabo preto. Ai, meu Deus do céu. Aqui tem o rabo preto. Só que aqui ficou a metade branca e metade preta. Se eu colocar laranja. Aqui não tem o rabo preto para conectar. O que significa que só pode ser que pode ser uma branca ou uma laranja. Dourada, quer dizer, né? Dourada. Ai, que bosta confusa do caralho. Vamos ver. Rabo branco. Agora que reparei, tem a dourada também. Aqui conectou, conectou, aqui conectou, aqui tem que ser uma laranja, tem que ser uma preta. Aqui é uma branca. Trouxa, tomei na bunda, filha da puta. Que bosta será que tem aqui? A chave de Satanás. A foto do cão. 4, 4, 6, 7. 4, 4, 6, 7. Essa é a senha. Estás chorando, vagabunda? Olha, é meia hora de vídeo já nessa palhaçada. Oh, quem tá aqui? De quem é esse quarto? Daruka? Será que tá uma missa aqui? Vento do cão. Olha só, esta mulher é muito misteriosa. Eu gosto dela. Acabou. Então é isso aí, pessoal. Valeu por terem assistido. Espero que tenham gostado. Ficou um pouco grande, né? Mas acho que vocês vão gostar. Beleza? Um abraço para todo mundo. Valeu por terem visto até o final. E não esqueçam de passar no canal do Kevin. Beleza? E é isso aí. Fui! Vamos dar save aqui porque eu não quero fazer tudo isso de novo, né? Palhaçada! Valeu!